Deus, Suprema Força Universal, estamos aqui nesta hora, quando partiremos, quando iremos para o novo lar. Sentimos que completamos o bem, a paz, o amor, e procuramos ser melhores, que nossas vidas se expandam. Queremos que tudo se realize aqui agora, firmemente. Queremos que nossas vidas sejam conscientes, presentes, bondosas e atuantes por toda a eternidade. Deus, vinde a nós, ao nosso coração, purificai a todos os nossos filhos, a todos os nossos netos, a toda a descendência, que vivamos em movimentos de paz, saúde e alegria. Dai-nos o sossego de uma vida nova, de uma vida em paz, saudável e harmônica. Que vivamos em paz, em luz e harmonia. Que encontremos o amor nessa caminhada, onde quer que estejamos, que vivamos bem, em harmonia, mergulhados na força infinita do amor, da consciência eterna da redenção. Mãe querida, vinde a nós. Vinde a nós. Ajudai-nos com sua proteção. Sintamos o bem, a paz, o amor, a vida infinita e a redenção suprema. Deus, pedimos neste trânsito a paz, a saúde, a alegria, o bem maior, a redenção e o encantamento de uma vida natural e saudável. Deus, que possamos estar em harmonia com toda a natureza. Possamos viver em tua harmonia, em tua luz, em tua redenção. Dai-nos a paz, a luz e a saúde. Liberta-nos de todo sofrimento, de toda dor, de tudo que for ruim. Purifica-nos e abre nossos caminhos por toda a eternidade. Deus, ajuda-nos a sentir a tua presença. Forças divinas e cósmicas, rogai por nós, rogai por nós, rogai por nós, por toda a eternidade. Amém. Assim é, assim será, por direito divino, aqui e agora, eternamente. Para mim, para nossas famílias, para nossas ancestralidades, para todos os seres do universo. Amém. Que a força infinita do amor, da verdade, da justiça e da paz esteja conosco, aqui, agora, eternamente. Namastê. Repita esta oração. Deixe que ela percorra seu lar. Deixe que ela se solte pela atmosfera, propiciando o bem, a paz, o amor, a saúde, a alegria. Vamos realizar agora, nesse instante, uma meditação muito especial. Uma meditação maravilhosa, uma meditação de luz e de amor, de vida e alegria. Relaxamos primeiro nosso corpo. 1, 2, 3. Corpo relaxado. Cabeça, pescoço, ombros, tórax, cintura, quadris, abdômen, braços e mãos. Pernas e pés, corpo relaxado, solto. Observe seu corpo a uma certa distância. Veja seu corpo mole, leve e solto, muito solto. Inspire. Inspire. Respirar pelas narinas, respirar pela boca. Continue. Mais e mais.
corpo se relaxa, seu corpo se solta inteiramente. Como é bom relaxar, como é bom soltar o corpo, como é bom tranquilizar. O corpo fica solto, o corpo fica leve, relaxado, tranquilo e sereno. Seu corpo está solto. A luz rosa vem para ele, bem brilhante. Entra pelo alto da cabeça, cobre o rosto, a testa, as maçãs do rosto, cobre o cérebro, os ouvidos, atrás da cabeça. A luz rosa ilumina toda a volta do pescoço. Relaxar, suavizar, com a luz do amor incondicional. Luz rosa vai nos ombros, na coluna, nos pulmões, nos rins, nos quadris. Inspira, expira, sente a luz rosa no abdômen. Todos os seus corpos são inundados pela luz cor-de-rosa, luz do amor. Os braços e mãos, as coxas, os joelhos, pernas, tornozelos e pés. A luz rosa se infiltra em todos os chakras. Você se sente repleto de amor. A luz rosa flui como um bálsamo. Entra no seu coração. Envolve seu coração. Deixa-o repleto de amor. A luz rosa se materializa, vai no seu sangue, vai em todas as células, enrola-se nos seus joelhos. Inspira, expira pela boca. Inspira pelas narinas, expira pela boca. A luz rosa penetra profundamente os joelhos, como um colágeno brilhante. A luz rosa vai se espalhando por suas pernas, barriga das pernas, vai nos seus ombros, vai no seu cérebro, vai no seu coração. Inspira, expira. A luz rosa vai nos seus tornozelos, vai no alto da sua cabeça como um chafariz brilhante. A luz rosa vai nos braços e mãos, vai nos pés. Seu corpo é lavado pela luz cor-de-rosa, do amor incondicional. Luz rosa lava todos os seus corpos, como uma cachoeira brilhante, como uma água que segue incessantemente. Vai limpando, lavando tudo aquilo que você não precisa mais. A luz rosa se infiltra em cada chakra. O coronário, no alto da cabeça, no frontal, em holofotes constantes, atrás da cabeça, na garganta. A luz rosa
vai agora no seu chakra laríngeo, enrola-se no seu pescoço e vai se firmando nele. Luz rosa vai no chakra cardíaco, uma grande esfera luminosa que abarca seu coração. Luz rosa vai no chakra solar, um grande holofote que se instala bem na boca do estômago. Luz rosa vai no chakra umbilical, vai no chakra básico, sobe por toda a sua coluna vertebral, se fixando nela amorosamente. A luz rosa vai em todos os músculos, em todos os nervos do corpo, em todos os ossos. A luz rosa lava seu sangue. Renova suas células. A luz rosa está presente em camadas sucessivas. Ela vai se expandindo em todas as direções, como cápsulas envoltórias, e você vê todos os seus corpos iluminados pela luz cor-de-rosa cintilante. Se expande, se expande, se expande para todo o universo. Fixa o teu chakra frontal e pensa naquilo que é necessário para a sua vida. Vê tudo realizado. Concretizado, firmado. Vê que tudo é fácil. Vê tudo realizado, concretizado, firmado. Sente tudo que você precisa realizado, firmado. Um progresso infinito vem para você, para a sua família. A cura definitiva vem para você, para a sua família. A libertação vem. Você vê tudo concretizado, firmado. Nesse instante, um ser de grande luz surge à sua frente. Um ser de luz e de amor surge à sua frente. Nada interfere. Ele está materializado na sua frente. Sorri para você. Ele já sabe tudo que você precisa. Estende as mãos sobre a sua cabeça e te abençoa. Você sente uma paz infinita. Uma paz indescritível. Esse ser vai te ajudar. Para este ano que se inicia, tudo de bom vem para a sua vida. Tudo de bom vai acontecer. Esse ser coloca uma pedra preciosa
azul anil brilhante no centro de sua testa, despertando seu chakra frontal para um nível superior. Você sente a luz e você sente a paz. E você sente o amor. Você sente a vida. E você sente a alegria. Alegria de ser e de existir. Esse ser coloca sobre seus ombros um manto azul, fosforescente e brilhante. Você agradece. Ele coloca as duas mãos dele no seu coração. No abdômen, nos quadris, nas coxas. Você pede ajuda a ele. Pede ajuda. Abençoa teu lar. Abençoa toda a sua família, toda a sua ancestralidade. Ele te entrega um copo com água. Beba a água devagar. Beba água. Uma água curativa. Uma água abençoada. Agora você se vê de pé, de frente a esse mestre. Com as mãos em prece, você agradece. Ele sorri para você. Te abraça longamente. Ele diz que sempre que você precisar dele, para que você o procure, chame por ele. Jin, jin, sim. Jin, jin, sim. Jin, jin, sim. Você está com seu manto azul. Você absorveu tudo que você necessitava durante esta meditação. Seus projetos realizados. Você recebeu o auxílio do seu mestre de luz. Jin, jin, sim. Jin, jin, sim. Agora, você vai retornar no seu corpo, sabendo que seu mestre está sempre ao seu lado. Jin, jin, sim. Jin, jin, sim. Jin, jin, sim. Ele está à frente, atrás, à esquerda, à direita. Ele se multiplica. Bem devagar, você vai retornar ao momento presente. Espreguiça bem o corpo, alonga bem os braços, alonga bem as pernas, alonga, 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 mais e mais. Inspira, expira, flexione suas mãos, sente a luz azul. Suas mãos são mãos de luz, são mãos que curam. Abra seu rosto, pescoço, em toda a volta. Onde você coloca as mãos, a luz azul se espalha nas têmporas, no cérebro, nos ouvidos, nos ombros. Lava toda a área peitoral e abdômen, lava os braços, mãos. Coloque as mãos nas virilhas, a luz se espalha intensamente.
Coloque as mãos nas costas, nos quadris, nos rins, nos pulmões, nos ombros. A luz se espalha no rosto, na garganta. A luz se espalha nas coxas, em cima e embaixo, nas laterais, internas, externas. A luz se espalha nos joelhos, como um colágeno brilhante. A luz azul vai se espalhando. Você desce a cabeça, pescoço, ombros, tórax, cintura. Vai lá embaixo. A luz azul se espalha nas pernas, barriga das pernas, tornozelos e pés. E você sente essa luz incandescente, brilhante, que entra na circulação sanguínea, purifica todo o seu sangue e renova todas as células. Agora você vai retornando devagar, quadril, cintura, tórax, ombros, pescoço e cabeça. Nós agradecemos imensamente a chance deste encontro. A luz azul recende em todos os corpos, em todos os chakras. Fica com Deus. Namastê. Vamos realizar agora o Japamala. A força do amor está em nós, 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 a força do amor está em nós. Saúde, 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 luz e paz. A força do amor está em nós, a força do amor está em nós. A força do amor está em nós, a força do amor está em nós, a força do amor está em nós. Saúde, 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 luz e paz. A força do amor está em nós, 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 a força do amor está em nós. Saúde, saúde, saúde. Saúde, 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 luz e paz. A força do amor está em nós, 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 a força do amor está em nós. Saúde, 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 luz e paz. A força do amor está em nós, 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 a força do amor está em nós. Saúde, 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 luz e paz. Cumpra-se por direito divino para mim, para minha família, para minha ancestralidade, para todos os seres da Terra e do Universo. Cumpra-se, cumpra-se, cumpra-se por direito divino, aqui, agora, infinito e verdadeiramente. Que as forças infinitas do amor, da verdade, da justiça, da paz, da luz maior esteja conosco por toda a eternidade. Assim é, assim será, por direito divino, para mim, para você, para nossas famílias, para todos os seres da terra, fora dela. Amém. E dança no local onde está seu corpo físico. Agora
Oi, Fabiana. Bom dia, meu nome é Catarina. É o seguinte, ontem a internet estava muito ruim. Eu falei com a moça aí, ela agiu, mas hoje a internet melhorou. Então eu quero desmarcar a visita técnica. Tá, pois não. Senhora? Não entendi. Tá bom, eu aguardo. Pois não. É mesmo. Não, só isso. Muito obrigada e bom dia.
Refletir. O Hospital 9 de Julho agradece sua ligação. Digite 2 para marcação de cirurgia. Digite 3 para marcação. Para agendar consultas ou exames, digite seu CPF e aguarde para ser atendido. Digite 1 para oncologia. Digite 2 para a clínica da mulher. Digite 3 para agendar exames. Digite 4 para consultas. Digite. Bom dia. Meu nome é Catarina. Eu preciso marcar uma consulta com um clínico geral. Já tenho. 27 de março de 44. É. Isso. Assim. Ó, é o seguinte, preciso também pro meu marido. Ele também. 23 de junho de 40. Nome dele? Birajara, o Fernandes de Souza. Ele também é Assim, os dois. Ele também é clínico geral. É. Se não tiver clínico geral, que é meio urgente, pode ser geriatra. Pois não. Obrigada por aguardar. Clínico geral, eu tenho o dia 2 de janeiro, que é uma quinta-feira. É ótimo. Ok. Geriatra, o mais próximo mesmo é clínico geral. Então, clínico geral. Que é a doutora Menezes, então da clínica dia 2. Já anotei aqui. Que horas? E geriatra eu vou ter a partir do dia 15. Não. Mas no dia 2 eu tenho horário mais à tarde, a partir das 14, atualizado, tá? Porque já tem de manhã também. Não, pode ser à tarde. Tenho a partir do meio-dia e 30. Aí vai da 12h30 até 15h30. Então, marca um às 14 e o outro que horário? Por volta das 14, eu vou ter então às 13h15
13h30, sobre deixar os horários próximos, e depois coloquei um horário às 15h30. 13 horas. 13 e 13h30. Tem 13, 13h15 e 15h30 também. Se fizer o das 15h30. Pode ser 13h15, né? Isso. Deixa então às 13h15. Das horas. Tem que ter Tá ótimo. E a confirmação do agendamento é Catarina por e-mail da senhora, de catarina.garcia, pagar. Isso. @gmail.com. Tá certo. Deixa eu só te falar. Você poderia verificar, porque a moça pediu para eu verificar todos os dias, se tem uma consulta mais próxima para ele tem uma asma muito aguda, com pneumologista, porque a gente não é de São Paulo, nós somos de Ribeirão. E ela falou que só tinha dia 20 de janeiro. Você poderia ver se vagou algum horário? Catarina, só um momento não teve nenhuma deficiência. Não, né? Nota mais próxima é dia 20. Então tá bom. Obrigada, hein? Bom dia. Eu posso falar o telefone Correto, é isso mesmo. Tá ótimo. Obrigada. Só isso. Obrigada.
Mumio, relaciona, mumio, relaciona, mumio, relaciona. Me dedico a conversamente ao ato comum, efeitor imenso plenamente iluminado. Mudo sem roupa, corpo, seiki, kokuzo, daitoku, zenshi. Namoro sem mio, dinheiro, kubo, sem kaku, daitoku, zenyo. Me dedico aos seres celestiais, protetores a 700. Me dedico aos seres celestiais protetores da 26ª divisão. Me dedico aos seres celestiais protetores da divisão maior. Me dedico aos seres celestiais protetores da subdivisão acerca. Me dedico aos seres celestiais protetores da família Souza Garcia. Me dedico aos seres celestiais protetores da família Souza Garcia. Me dedico aos seres celestiais protetores da família Souza Garcia. Me dedico à contemplação de todos os ventos. O meu dentro, o meu dentro, o meu dentro. Capítulo 21, poder transcendental do melhorar os olhos inspiradores do mundo, uma medalha de segredo, poder transcendental.
manifestam esse poder imensurável com o objetivo de elevar os seres viventes. Amunio, capítulo 23, Antigos Relatos dos Atos Rei do Medicamento, a flor do Rei das Constelações, a flor do Rei das Constelações, a flor do Rei das Constelações. A prática desse sutra pode salvar com perfeição todos os seres viventes. A prática desse sutra pode libertar com perfeição todos os seres viventes do sofrimento. A prática desse sutra pode beneficiar perfeita e generosamente todos os seres viventes, proporcionar plena realização de suas aspirações. A flor do Rei das Constelações, a flor do Rei das Constelações, a flor do Rei das Constelações. Deve esconder os poderes transcendentais, proteger o sutra. Por quê? Porque a prática desse sutra representa um excelente remédio para os males das pessoas do mundo terrestre. Se uma pessoa doente ouvir praticar esse sutra, sua doença se extinguirá e ela alcançará junto de eterno e imortalidade. Se uma pessoa doente ouvir praticar esse sutra, sua doença se extinguirá e ela alcançará junto de eterno e imortalidade. Se uma pessoa doente ouvir praticar esse sutra, sua doença se extinguirá e ela alcançará junto de eterno e imortalidade. Me dedico universalmente ao Ramo Shakyamuni, benfeitor imenso eternamente iluminado na luz do incêndio, em Gokuzo, Daitoku Zenshi, Amojinsen, Inyo Dimiro Kogoho, Senkaku Ditoku, Nenê. Eu me dedico aos seres celestiais, protetores da sede central. Me dedico aos seres celestiais, protetores da 26ª divisão. Me dedico aos seres celestiais, protetores da divisão humana. Eu me dedico aos seres celestiais, protetores da subdivisão na sede. Me dedico aos seres celestiais, protetores da família Souza e Garcia. Eu me dedico aos seres celestiais, protetores da família Souza e Garcia. Eu me dedico aos seres celestiais, protetores da família Souza e Garcia. Eu me dedico aos antepassados dos membros. Amunio Horenkyo. Vamos sentir a presença de Deus em nós. Vamos nos aliviar, sentir uma luz brilhante que nos cobre, que nos alivia, que nos liberta, que nos abre os caminhos e nos liberta de todo mal. Jesus Cristo é o Buda, forças infinitas com amor e verdade. Vinde a nós, vinde a nós, vinde a nós. Cristo Jesus, sede nosso guia, nossa luz, nossa única e divina inspiração. Que a força infinita do amor, da verdade, da justiça, do perdão esteja conosco, nos intuindo, nos protegendo, nos libertando. Assim é, assim será, o direito do mundo, para todos nós, para todos da família, para toda a ancestralidade, para todos do universo. Namastê. Vamos realizar agora, nesse instante, uma meditação muito especial. Uma meditação maravilhosa, uma meditação de luz e de amor, de vida e alegria. Relaxamos primeiro o nosso corpo. 1, 2, 3. Corpo relaxado. Cabeça, pescoço, ombros, tórax, cintura,
quadris, abdômen, braços e mãos. Pernas e pés, corpo relaxado, solto. Observe seu corpo a uma certa distância. Veja seu corpo mole, leve e solto, muito solto. Inspire. Inspire. Respirar pelas narinas, respirar pela boca. Continue. Mais e mais. Seu corpo se relaxa. Seu corpo se solta inteiramente. Como é bom relaxar. Como é bom soltar o corpo. Como é bom tranquilizar. O corpo fica solto. O corpo fica leve, relaxado. Tranquilo e sereno. Seu corpo está solto. A luz rosa vem para ele, bem brilhante. Entra pelo alto da cabeça, cobre o rosto, a testa, as maçãs do rosto, cobre o cérebro, os ouvidos, atrás da cabeça. A luz rosa ilumina toda a volta do pescoço. Relaxar, suavizar, com a luz do amor incondicional. Luz rosa vai nos ombros, na coluna, nos pulmões, nos rins, nos quadris. Inspira, expira, sente a luz rosa no abdômen. Todos os seus corpos são inundados pela luz cor-de-rosa, luz do amor. Os braços e mãos, as coxas, os joelhos, pernas, tornozelos e pés. A luz rosa se infiltra em todos os chakras. Você se sente repleto de amor. A luz rosa flui como um bálsamo. Entra no seu coração. Envolve seu coração. Deixa-o repleto de amor. A luz rosa se materializa, vai no seu sangue